É o arranque da UEFA Champions League. Estão a dar qualquer hipótese de reação.
0 é mais fácil gerir o resultado. O guarda-redes dá um chutão na bola. Muita raça neste lance. Silva. De Bruyne mete mais para a frente. Isola o colega com este passe. Isolar o colega. Coloca a bola na direção do ataque. Joga a rasteira para as costas dos defesas. Passe longo à procura de alguém. Bola muito perigosa a pedir desmarcação. Silva esteve bem no início do lance, mas depois faltou força para conseguir o remate. Silva joga para a frente.
jogada junto ao lateral. Lacazette procura alguém mais adiante. Lacazette mete uma bola longa, isola o colega com este passo. Sai, cruzamento para a área. O defesa põe um ponto final neste ataque. Jogada volta à estaca zero. Agüero! Pode fazer o golo. E a bola vai para dentro. Bale vai com a corda toda pela direita. Ele apostou na sua capacidade de drible. Agüero fez o que lhe competia, mas tudo se resumiu àquele incrível passe de ruptura. Teve conta, peso e medida e encontrou o colega no local e no momento certo. Joga mais para a frente. Apito final. Termina a partida. Era exatamente este início que procuravam. Deixa-os em boa posição e dá-lhes maior confiança para os jogos que se seguem. Um grupo curto. A primeira vitória neste primeiro.